A mola, né? Puxão não. Bom, família, fizemos a vacinação aqui do leitão de 21 dias, né? A receber a Ciclovir, Ciclovir. Bonito, vai? Tudo igualzinho. Não sentiram a descida pro chão. Vamos lá na chupeta, tá dando água, vai botar uma chupeta mais de baixo. Achou. Achou mesmo. Olá, família da Granja Assiste Novo Lá, sejam bem-vindos mais um vídeo do canal. Eu já peço para vocês deixar aquele like para fortalecer a família e para nosso canal crescer junto, né, meu povo? Para a gente crescer junto. E para incentivar cada vez mais, eu e Paulo Sérgio, a gente está compartilhando a nossa lida diária na suinocultura. Deixa o like. Isso, quando o corpo dela tá tão bonito, não tá bom? O leitãozinho tão lindo, ó. Show de bola. Bom, gente, a gente tá separando aqui as matrizes, que essa marranzinha aqui, ela ainda não foi coberta. Ela é uma pietrampeó da Peru, viu? Pronto, meu povo. Nessa baia ficou a pietrelite da Peru e a pietrampeó da San Roque. As duas vão ficar aqui. A gente não fez o cruzamento da pietra da San Roque agora, porque a gente só tem 4 gaiolas, não vai dar superlotação. A gente vai deixar no próximo cruzamento, no próximo cio dela, para as duas paredes juntas aqui. Porque a pietrandalita, ela cresce mais, né? Agora que ela já tá com seus 120 quilos a mais, viu? Mas vamos deixar ela crescer mais um pouquinho. Aqui os meninos já estão deixando vazio. Pra receber as matrizes F1. Vai ter 20 gigantonas disponíveis com mais de 120 quilos. Já com seus 7 meses, né, já registrado, disponível aqui na granja. Mas também não sei dizer a vocês quantas tem disponível não, viu, que o Paulo vai vendendo, né. Aí às vezes quando chega a gente só faz a entrega mesmo. Espera vir o cio natural pra fazer a monta. Deixa eu mostrar aqui a vocês que muita gente pergunta aqui, ó, desse comedouro. Esse comedouro eu não sei nem quanto custa, viu, meu povo. Como é que faz? Aí a gente comprou na granja do nosso amigo Francisco Ferro. Junto com a granja toda, né? Que vocês acompanham aí, vocês sabem. E veio esse comedor de madeira, que só serve pra leitão, viu? Nossa leitegada tá aqui. Vocês vão acompanhar o crescimento dessa leitegada toda lá na outra granja. Que é assim que desapartar, né? Que ele ficar os 70 dias dele que ele foi pra creche. Eles já vão pra outra granja, pra parte de engorda. E esse leitãozinho lindo, menina? Tá como? Senhor Duroc, só viu saindo da baia e brigando mais o talo, né? Vocês cuidado, vocês cuidado.
que é a Elite, e a Large White da Iguaçu. Reprodorzinho. Tá sendo. O senhor Fábio, deixa eu dizer uma coisa pra você. Você tem que emagrecer, sabia? Tem que entrar aí em um regime, filho. Toma aí 1,5 kg por dia, viu? 750 gramas de manhã, 750 gramas de tarde. Lactação e gestação. Você vai trabalhar, viu? As meninas estão chegando. Tem que estar... Você tá bonito, tô dizendo que você tá feio, né? A gente tá no corpo, meu filho. Tem que tá, entendeu? Você tá entendendo, né? Muito bem. Só quer brigar? E aqui os meninos vão fazer essa parede aqui, ó. Por isso que eu não tava pegando areia. Ô família, muita gente me pergunta qual o modificador que eu trabalho. Eu trabalho logo no inicial de vida, que é o DBLIT, né? Aí depois, de acordo com o desenvolvimento do animal, se precisa, eu uso o DECAMIB. Se precisar, porque geralmente não precisa, mas os animais que se atrasam, a gente vai e faz neles, depois abrir o apetite e é um estimulador, né? Aí no instante, abre o apetite, começa a comer e chega. Isso aí, ó. Que trampeou, viu, meu povo? Ué, com a parede aqui. Né? E aí, família da Grande do Rua, minha gente, estamos aqui na granja. Vim trazer uma carroça aí, mais uma ração. E olha essas belezuras, olha. Vamos ver, viu? Pensa numa máquina. Você que quer ter trampeol, pode chamar que nós temos. Olha ele que aí, trampado, é? Tá dando mais bonito que outro. Dá vontade de ficar de perto tudo. Vai.
Agora diz o pessoal aqui de Apolo. E aí nós separamos para ser do Instituto de Chico, né? Ajudar Chico, né? É, o Apolo da Lira. Mostra aí, ó. Isso aqui é o nosso. Aqui vai ser Apolo, viu, meu povo? Já decidi aqui o nome, viu? Aí vocês que gostam de suíno mais fechado a cor, a gente tem esse que é bem tratorado. Vou mostrar pra vocês. Pra lá, rapaz, você mostra? O pessoal te vê? Bem tratorado. A gente tem esse daqui também. E tem os com as pelagens mais claras, né, ó? Esse. Aquele da frente. É. Esses dois aqui, ó, todos são a mesma coisa, só vão escolher mesmo só a questão da pelagem, vocês querem mais clara ou mais escura, viu? Já é pesado, já é. É, já são grandes, aí já tem mais de 120 dias, né, Paulo? Pronto, esses daqui estão disponíveis, viu, meu povo? Ó. É. E aqui é assim, ó. Apolo, vulgo, bolinha. Esse rapaz aqui, Lula colocou o nome dele de bolinha, foi Lula? Foi. Aí nós, não, Lula, eu achei que botar o nome de imperador aí. Aí foi o Apolo, mas ele é conhecido para os íntimos, né? Só pros íntimos. Os íntimos, bolinha, viu? Lindo. Show de bola, viu, meu povo? Top, top, top. Dá um tom aqui, ó. Vocês estão bonitão aí na Granja Nova. Eita, povo bonito, ó. Tá, poxa. E aí, Lula, como o pessoal tá gostando de cuidar dos animais? Primeiro. Tá? Graças a Deus, abençoe. Pertinho de casa, né? Em cima de casa, né, Lula? Lula mora do lado, meu povo. Aí foi bom, graças a Deus. E a pessoa trabalhar com bicho é bom demais, né, Lula? Tá trabalhando com gente, não tem agonia, não tem disse-me-disse. Faz as coisas, bota comida pros bichinhos, estão felizes. Esse é o trabalho, mas você não cutou, é esse caboço. Mas é a máquina, não é? Quem gosta de... É que eu escuto. Vai, Lula, se não tivesse Apolo aqui, qual você escolheria para o seu plantel? Esse? Esse seria o seu, esse. Pronto, esse daqui. É, esse daqui era o de Lula. Bora lá. Agora, se não fosse. Olha, se não fosse a Apolo, no meu pé aqui. Qual você escolheria, Paulo Sérgio? Aquele pintado ali, ó. O preto, no mais escuro? Paulo Sérgio já está aqui, ó. Agora vamos ver detalhes agora. Aquele ali, na frente. O mais escuro também? O que tá com brinco. O que tá com brinco, olha. É, o bicho é bonito mesmo. É bonito. Agora eu vou dizer, se não tivesse esse ser vergonha que tá no meu pé aqui quando eu vou, ele tá do meu lado, eu acho que eu ia ficar com esse pintado. É, eu ia ficar com o pintado. Porque o pintado, ele parece muito com a nossa pintada, a nossa... Oi. Esse aqui também, né? Ele é lindo, ele. Agora eu vou dizer, viu? A Apolo vulgo bolinha. É enxerido mesmo. Bicho é enxerido mesmo. Manda o cabelo vai, ele vai mesmo. Aqui eu disse assim, olha, Lula, vamos ficar com esse pra nós, dê carinho, viu? Aí Lula dá carinho, aí ele fica bestinho assim, olha. Chama ele, vai, Lula, chama ele. Eu, Paulinho? Meu amigo. Eita, você vai ficar uma máquina desses bichos que é tão grande, meu povo. Top, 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 né, Paulo? Deixa eu tirar uma dúvida de vocês. Vocês que dizem, ah, Paulo, como é um reprodutor top pra gente fazer suíno de engorda? Bom, até o Petra, né? O Duroc, é o Petra com Duroc, é o Black. Enfim, essa letra que a gente tá aqui na engorda, se eu não me engano, meu amigo Isaac aí, que sabe as datas corretas, dia 22, ele falou comigo, essa letra tinha 50 e alguns dias. Isso aqui era bem novinho. Bom, já dia 29, né? Vamos estar que ele tá com 60... Vou chutar, família. 65 dias. Eles são filhos aí de Pietra Ampel com as F1. Ó, que lindo. Top, top, top. Olha a carcaça do suíno. Olha a qualidade do suíno. Tudo é manejo, meu povo, entendeu? É ração, é manejo.
Tá bonita, tá engordando, tá bom. Tá com poucos dias que tá aqui, né? Não fez nem... Tá com... 16, tá nem 14 dias ainda. Não é 14 dias não, olha como é isso. Top, viu? Vou tentar fazer uma imagem assim bonita de vocês. Pra vocês pegarem tudo assim, ó. Eu queria pegar assim, ó. Pegar tudo. Quem é que tem uma engorda dessa ali, ó? Pedro Trampeão aí. É o Elite e o Ragnar aí. Cara, é de luxo, né? Engordazinho de luxo. Essa ficou, essa aqui da pior. Essa miudinha que ficou no mar. Foi. Essa foi a miúda que apareceu um problema na pata dela. Aí a gente não vendeu, ela deixou a bichinha aí recuperando e trouxe ela pra cá. Ô Paulo, e o swing que tu vendeu, o rapaz tá bem grande? E tu foi fazer a castração lá, não foi? Demais a tua leiteirada que levou pra lá. Tá maior que o de Fiona, né? Lógico, né? Ele não corta, ele não. Tá maior que esse aqui, velho. Maior que o Petan, é. Porque ela deu atrasada mesmo, não precisou nem que ela ia viver. Ela tá aí, graças a Deus. Show de bola, meu povo. Ó. Agora ontem do vídeo que a gente postou sobre os controles das marranjas, das matrizes na gestação, a gente vai conseguir controlar aqui, ó. Aqui elas vão entrar e vão, na hora que cruzar, vão ficar até 40 dias. Que é o estado mais crítico dela de ovulação, né? De segurar leitão. Aí depois elas vão estar compartilhadas. Tá dizendo pessoal, Paulo Sérgio, que assistiu o vídeo ontem que a gente tava postando. Agora aqui a gente controla as meninas. É. Né, Paulo? Agora aqui vai ser a produção mesmo. Aqui. E a gente consegue colocar a ração na quantidade correta pra cada um, magro à vontade. Controlar o peso, que às vezes tem uma como aquela gorda, né? A gorda ela engorda muito, come pouca ração, engorda bastante. É 35 dias nós conseguimos fazer o cálculo de corpo, quantidade de ração, né? E a quantidade de leitão. É 40, viu? Sim. E a doutora Monique disse que é do primeiro até quarto dia, que é quando tá na gaiola. Que é os mais... Só que se der certo, eu vou até passar mais um tempinho também, né? Se eu preciso, se não for precisar de usar a gaiola. É verdade. Top, top, top. Tem 17 gaiolas. Ficou bom, tá, meu povo? Aí vai ser ligado direto uma boia ali. Aí quando a boia for baixando, a boia vai enchendo. E pode botar também a chupeta aí também, né, Paulo? E pode botar chupeta tá vazando. E a água tem que ser à vontade mesmo. A água tem que botar a ração, né? É, e depois que ela for subindo a gestação, vai aumentando a ração. É verdade. Aí quando eu entrar, eu vou uma caixa da água 16 minutos ali. A boia vai assim, porque tem que estar à vontade agora, né? Já bonito com água. Ó, família, isso aí, mais um vídeo que a gente fez pra vocês, né?
Vocês vão curtindo, compartilhando, ativando o sininho. E até o próximo vídeo.